gente, não se assuste. O que foi que aconteceu com a Lily? O que foi que aconteceu com esse cabelo? E aí, o que vocês acharam? Vocês gostaram do cabelo da Lily? Olha como tá. Infelizmente eu tô de franja, não porque eu quis, tá? Mas eu fiz aquela técnica de jogar o cabelo todo pra frente e cortar, e infelizmente o que foi embora foi a minha franja, né? Então eu fiquei com franja, não queria, mas acabei ficando com franja, né? Então eu tô usando o cabelo assim. Bom, por que o cabelo tá assim? Por que que eu estou assim depois que eu dei as luzes? O assunto de hoje, meninas, é sobre isso. Então, meninas, o assunto de hoje é sobre isso, sobre por que que eu estou com esse cabelo hoje assim, tá? Eu vou chegar de pertinho para vocês verem como tá. O cabelo tá bem cacheadinho, tá? Eu dei uma matizada nele hoje com o produtinho que eu fiz aqui em casa e tal, uma matização caseira, e depois eu ensino a vocês como é que faz. Então, um lado tá bem cacheadinho, os cachos tá bem desenvolvido, e o outro lado, ele não tá tão cacheado assim, tá? Essa parte daqui, ela não tá tão cacheada assim. Vocês verem, ó. Aqui tá, mas essa parte daqui não tá tão cacheada assim pelo fato de eu só fazer a minha touca de meia só de um lado só. Aí, decorrente, eu não sei por que que meu cabelo, o lado de cá, só essa parte aqui da frente, que é que eu boto pra cá, é que tá mais lisa do que a de cá. De cá tá bem ondulada, pra vocês verem, ó. Né? E aí? Gostaram? Então vamos deixar de lero-lero e prosseguir com o vídeo. E a conversa de hoje, o bate-papo da gente hoje é sobre henê descoloração, né? Como foi que eu consegui descolorir o meu cabelo das minhas luzes platinadas no cabelo, tá? Bom, a primeira coisa de conversa, eu estou em transição, quer dizer, eu estava em transição do henê. Há mais ou menos eu tenho 11 meses que eu não uso henê, tá? Vai completar um ano agora em julho que eu não uso henê. Mas de antemão eu não aconselho ninguém, a ninguém, fazer todas essas maluquices que eu fiz de dezembro pra cá, tá? Pra não ficar careca. Bom, meninas, como eu tava falando, eu não aconselho ninguém fazer essas maluquices que eu fiz de dezembro pra cá, tá? Bom, gente, o henê, ele é uma química que ele é compatível só com ele mesmo. Ele não é compatível com mais nada. Eu fiz as minhas maluquices, eu descolori os meus cabelos, mas eu sei até onde vai o meu cabelo, até onde ele aguenta, tá? Eu fiz a minha primeira descoloração em dezembro. E eu fiquei esses 6 meses pra poder descolorir novamente. A única coisa que eu estava fazendo, como eu estava usando Botox e odeio a progressiva da Kerafios, o que eu estava fazendo? Eu estava usando tintas mais claras, tá? Que clareasse a parte que não tinha mais henê, para eu ver exatamente aonde eu tinha henê. Fora isso, eu cortei o cabelo, certo? Em dezembro eu cortei o cabelo. Então, o que eu tinha de henê no cabelo era só as pontas. E esse é um conselho que eu dou às meninas que estão em transição. A Lili, depois que eu fiz o vídeo dessa semana de domingo que eu postei, que eu fiz minhas luzes, muitas meninas vieram perguntar como foi que eu fiz a luz ali, eu quero fazer minhas luzes. Bom, se você está em transição agora em relação ao henê, eu não aconselho você fazer as luzes. Henê, gente, eu falo isso em todos os meus vídeos de transição. Henê só sai com tesoura. Mais nada. Não me vende passar adoçante, sabonete, Coca-Cola, Decapicolo. Qual é o outro, meu pai? Ah, eu esqueci o nome com o outro. Não me vende essa maluquice que Enê só sai com tesoura. A única coisa que eu tenho certeza, isso foi experiência minha que eu vivi e que vocês vêm acompanhando comigo, é o fato da progressiva ou do Botox ele ajudar a desbotar o henê. Em alguns vídeos meus vocês vão ver algumas partes das minhas pontas vermelhas, mas ali tem henê, tá? Tem henê. Só que a progressiva ela desbota um pouco o cabelo, certo? E o que foi que eu fiz nessa minha trajetória de transição?
Se eu sair do Enem e continuasse pintando o cabelo de preto, eu nunca ia descobrir na minha vida onde é que tava o Enem no meu cabelo pra poder fazer qualquer coisa. Então, eu fui pintando meu cabelo de louro, pintava de louro natural, pintava de louro claríssimo, pintava de louro normal, e o cabelo ficou vermelho. O cabelo foi clareando, então minha raiz já tava clara, castanho clara, que é minha raiz natural, e eu cheguei ao ponto de saber aonde estava realmente o Enem no meu cabelo, que era dois dedos das pontas, tá? E sabendo disso, foi que eu fiz a minha segunda luzes, que foi agora, essa semana, tá, meninas? Então, muitas meninas me perguntaram, e aí, o que foi que aconteceu? O cabelo quebrou, o cabelo ressecou... como é que tá seu cabelo depois da descoloração? Gente, por incrível que pareça, o descolorante que eu usei, ele não ressecou o meu cabelo. Graças a Deus. Ele não ressecou o meu cabelo. Não tive muita quebra. Eu só tive só mesmo aquele susto, aquele pá. Em relação às partes que eu ainda tinha Enem no cabelo. Mas o meu cabelo era pra ele ficar mais claro, porque a intenção era platinar o cabelo. Não ficou pelo fato de eu ficar com medo, porque como eu vi as pontas do meu cabelo derreterem, tá, por causa do Enê, eu fiquei com medo do cabelo ficar elástico ou aconteceu alguma coisa mais e tirei antes do tempo. Mas algumas partes que eu já tinha luzes clarearam bastante, então por isso que eu não fiquei o cabelo platinado como era a intenção. Tá, mas o cabelo ficou com a cor legal, eu gostei. Hoje eu platinei o cabelo. Eu matizei o cabelo novamente, tá? E o cabelo tá aqui, tá. E assim, o descolorante que eu usei foi da Yamaha. A água oxigenada também foi da Yamaha. E fora que eu coloquei queratina líquida. Então a queratina ajudou também ao descolorante não ser tão agressivo assim. Então foi uma dica boa que eu peguei na internet, e foi usar a queratina junto com o descolorante. A Sil Ribeiro, um beijo, Sil, ela também me deu a dica também da queratina líquida, colocar na hidratação, né, um pouquinho, barrufar, que é ótima. E foi isso que eu fiz no meu processo de descoloração. Além de eu colocar a queratina líquida no descolorante, na minha misturinha de descolorante, quando eu lavei o cabelo para tirar o descolorante, que eu fui hidratar, eu coloquei mais queratina ainda na hidratação. Então eu fiz uma recarga de queratina depois da descoloração também, né? E o fato do meu cabelo não ter ressecado, o fato do meu cabelo não ter ficado poroso, foi o fato de, assim que eu acabei de descolorir, assim que eu tirei o descolorante, em seguida eu dei uma hidratação no cabelo, certo? E então foi esse fato que meu cabelo não ressecou. Meu cabelo não tá com quebra, tá? Eu lavei o meu cabelo hoje pra ver, porque na hora do que eu fui lavar o cabelo pra tirar, o que caiu foi realmente a parte que partiu, que derreteu. Mas o meu cabelo não tá com quebra, não tá com queda, tá? Esse descolorante eu gostei muito, vou usar ele sempre, né? Então, a dica é o seguinte: se você não usa o Enê, vai fundo, tá? Vai fundo. Eu usei a água oxigenada de 30 volumes, tá, meninas? Mas o meu cabelo só abre com a água oxigenada de 40 volumes, tá? Disse eu sei, mas eu usei a de 30. Ainda bem que eu usei a de 30, mas a minha próxima, mês que vem, eu vou abrir mais mecha ainda, tá? Eu vou fazer novamente o processo. Eu ia esperar mais um pouquinho, uns 2 meses, mas eu vou ver aí o que eu vou fazer. Acho que mês que vem eu vou abrir novamente as mechas. Por que eu tô com o cabelo assim? Porque eu quis dar um descanso da prancha e da escova. Então é por isso que Liz está com o cabelo assim, desse jeito, tá? Natural. Então vocês estão vendo que meu cabelo natural, ele fica assim. Sem a escova, sem a prancha, sem a Enê, ele fica assim. Tá? Quando foi que eu percebi que meu cabelo estava totalmente sem Enê? Quando os meus cachinhos começaram a aparecer. Porque antes, que eu fiz até um desafio de ficar uma semana sem pranchar o cabelo, eu deixava o cabelo assim, ele não ficava no comprimento que ele tá.
ele simplesmente ficava, ele inchava, ficava parecendo um fuá. Então aquilo me estressava, eu não gostava, me dava raiva e eu não queria meu cabelo de jeito nenhum. Mas agora eu percebi que ele tá totalmente sem henê, porque o meu cabelo sempre foi assim, gente. Sempre foi assim, com esses cachinhos. Quer dizer, ele tentando enrolar, ele ficou essas ondinhas assim, tentando enrolar. E o que, é que eu fazia antes? Eu relaxava só a raiz, tá? É, não tô mantendo meu cabelo com outra coisa, a não ser o Botox da Lula, que eu não vou dar mais no cabelo Botox da Lula, tá? Não tem outra química que eu tô usando, só o Botox da Lula mesmo, que eu já parei de dar, que ele não tá fazendo mais efeito nenhum no meu cabelo. É, se vocês querem descolorir, tá passando por transição, olha ali, eu tô sendo do Enê e tudo, gente, tenha calma, tenha paciência. Eu consegui fazer tudo isso em meu cabelo em 11 meses, tá? Se vocês têm um ano, olha ali, eu tenho um ano que eu não uso Enê, eu tenho um ano e meio, eu quero descolorir, gente, faça um teste de mecha. Teste de mecha não é só na nuca, tá? É, as meninas têm mania de fazer teste de mecha só na nuca. Além de fazer o da nuca, faz o do meio da cabeça, tá? Que aí vocês vão ver se tem enê. Como eu falei a vocês, eu aconselho a vocês, pintar o cabelo, tá? Com cores mais claras, que aí vocês vão saber exatamente aonde tá o enê, tá? Porque se vocês parar de usar enê e continuar tonalizando o cabelo com cor preta, vocês nunca vão descobrir aonde tá o enê no seu cabelo. Foi isso que deu certo no meu, foi assim que eu descobri aonde estava o enê, tá? É, eu sou muito corajosa, eu sou corajosa. Eu sempre fiz maluquice no meu cabelo, né? Eu já descolori, já deixei meu cabelo branco em um dia, no outro dia já pintei de preto novamente, né? Então eu já fiz muita coisa no meu cabelo. É por isso que eu falo a vocês, tudo que eu faço no meu cabelo eu tenho um limite. Eu tenho o meu limite. Eu sei até onde o meu cabelo chega. Se eu quisesse, eu descolori meu cabelo no domingo. Se eu quisesse na segunda-feira puxar as mechas de novo, eu poderia fazer isso, porque o cabelo está totalmente saudável. Teve até um comentário em um dos meus vídeos falando que eu teria que cortar o cabelo por o cabelo estar danificado. Eu consigo recuperar meu cabelo sem precisar cortar, tá, meninas? O meu maior erro em relação a essa descoloração de agora foi não ter cortado as pontinhas do enê. Não é de hoje que eu venho pensando em cortar. Eu já sabia onde é que estavam as pontas e tudo, só que eu não queria cortar, né? E eu vi realmente o que é, como é que funciona enê junto descoloração. Eu assisti até um vídeo da Wilma, ela mostrando uma mecha de cabelo dela passando na oxigenada e tudo, e não teve nada. Mas eu senti na pele o que é que o descolorante mais água oxigenada faz no cabelo enezado. Então, meninas, nada de clarear o cabelo. Dependendo aí, se você tiver com 5 meses, 6 meses, tenha certeza de onde está o enê, pra depois vocês fizerem isso. Porque eu tô falando com você, o teste de mecha é super importante. É, eu acho que não tenho mais nada pra falar. E acho que é isso mesmo. O processo que eu fiz foi longo, foi demorado, foi complicado, porque eu sou muito ansiosa, eu quero fazer as coisas. É, não era pra platinar o meu cabelo, não era pra pintar o meu cabelo agora, pra eu esperar até junho, né? E eu antecipei a descoloração do meu cabelo, mas a única coisa que eu não gostei foi porque eu cortei meu cabelo errado e eu fiquei novamente de franja. Coisa que eu não queria era uma franja, eu acabei ficando de franja. Mas até que o corte ficou legal. Tirando essa parte aqui que ela tá lisa e a de cá tá um do lado, meu cabelo está de um lado do pai e um lado da mãe. E coisa que ninguém merece, né? Então é isso, meninas. Eu espero ter esclarecido algumas dúvidas de vocês, né? E qualquer coisa, qualquer dúvida, pode deixar aqui nos comentários, tá? O YouTube está bugado. Eu não tô conseguindo responder os comentários de vocês. Pra eu responder o comentário de vocês, eu tenho que ir
em vídeo, pra tá vendo os comentários. Isso dá muito trabalho, gente. Então, me desculpe se eu não tô respondendo os comentários de vocês, é porque o YouTube está bugado. E a gente não consegue ver os. Consegue ver os comentários, mas quando a gente bota pra ver todos, a gente não consegue responder. Certo? Então, por isso que eu não tô respondendo os comentários. Pra quem me perguntou o que é essa mancha roxa aqui no meu braço, eu vou chegar perto aqui pra vocês verem. O que é essa mancha roxa aqui no meu braço, eu fui entrando de casa, tava bem roxo no dia que eu fiz o vídeo das luzes. Quando eu fui entrar dentro de casa, eu escorreguei na porta e a maçaneta completamente entrou aqui assim. Eu fiquei com tanto medo, na hora que eu tava com blusa comprida, eu fiquei com todo medo, eu pensei que tinha furado. Mas não, ela só fez. Ela entrou e machucou a pele. Por isso que tá assim roxa, tá? As más línguas disseram que eu apanhei. Não, meu amor, eu não apanhei, não, tá? A Lili simplesmente se machucou. E se eu tivesse apanhado, eu dizia a vocês que eu tinha apanhado e acabou. Mas é mais fácil outra pessoa apanhar do que eu, né? Ô, coisa linda da titia. Se vocês gostaram do novo cenário, eu mudei. Mudei e botei minha peça pro meu fundo de tecido, tá? Que quando eu gravar de dia, vocês vão ver o fundo junto com a penteadeira. E à noite, vocês vão ver esse fundo rosa com minha coxina, com a parte, com a cama. Então, se vocês gostaram, dá um like aí pra Lili, tá? Se você é a primeira vez no canal, se inscreve aqui embaixo, tá? Procure o blog aqui na descrição do vídeo, que tem sempre post novo lá no blog pra vocês. Certo, meninas? Eu sou a Lili. Um beijo e um cheiro. Fique com Deus. Vai, vai, que eu fui.